Bom dia! Hoje é segunda-feira, meu esposo não foi trabalhar, não é legal? Não é, não. É, não foi trabalhar lá, mas aqui em casa tá trabalhando. Como sempre, ele tá uma lareira. Ele vai fazer... O que você vai fazer aí? Completar a garganta da lareira. Legal, garganta da lareira. Eu vou mostrar pra vocês. Garganta onde passa fumaça. É assim, deixa eu mostrar pra vocês. Né? Vai pegar, vai completar ali e vai deixar esse buraco aqui. Podia fazer a chaminé aqui pra fumaça, subir na chaminé pra lá. Fumaça vindo pra lá. Legal, né? Deixa eu mostrar por baixo que é mais fácil. Olha, ali. E vai deixar esse vão aqui com a fumaça e subir pra cima. Legal. Agora o negão tá fazendo a... Como é que se chama isso? Prateleira da sacada. Prateleira da lareira pra colocar o aparelhinho. Que a televisão vai ser pra aqui mais ou menos. Tem que colocar o aparelhinho aqui. Tá ficando assim. O negão já vai concretar e vai ficar tudo certo. Vai concretar e vai ficar tudo certo. Deixa eu mostrar pra vocês. De perto. Rapidinho. Um dia nós estamos com a continuação do vídeo, a finalização, não, da continuação do vídeo da lareira, né? Vou mostrar pra vocês um pouquinho como é que tá ficando. Agora o negão vai colocar as tomadas. A antena carregada. E essa aqui eu vou colocar 4 caixinhas aqui, ó. Vou colocar do lado daqui pra cima, né? É. Eu tenho que colocar sempre dentro aqui assim no chão, e ele pega aqui que tem um ponteiro, eu vou colocar daqui pra cima, né? Vou colocar a caixinha aqui assim pra cima. Essa caixinha aqui, ó. E ela tá quase pronta, né, negão? E ela não dá nem pra colocar aqui, se eu vou pegar deitado assim aqui. Pode ser deitado. Você pegar a cerâmica aqui, ó, depois ali não vai caber, você põe ela aqui assim. Mas não dá pra colocar a TV mais pra cima? Sim, tá vendo aqui pra cima? Então, pode E ser. vai ficar parecendo só esse pedacinho aqui por baixo. Você vai colocar o negócio aqui, ó, ou põe ela nos cantos aqui, ó. Não, pode fazer, negão, pode fazer não. Pode por baixo, ó? Pode fazer. Pra não ficar parecendo, eu não quero ficar parecendo fio aí. Não. Deixa eu tirar e pichar pra baixo, ó. A TV não vai ficar muito... Pegando os outros, põe aqui, embola o fio da televisão ali. Põe por dentro. Só põe só o fio aqui, ó. Sim. Pra não ficar aquela fiozarada feia, né? Fiozarada, tudo parecendo. Fazer só o cabo daquele ministro, o aparelho vai ficar aqui, ó. Não quer colocar da TV atrás da TV? Mas não vai ficar ruim, ele tem que dar tudo ali, então tem que ser aqui, ó. Ligar aqui. Tá Tem que certo. ficar subindo lá em cima, vai estar desligando. Não tem banco aqui, daqui a pouco da porta, não tem que estar desligado. Tá certo. Não acontece, tem que fazer o que tá certo. E quem vai tá fazendo a massa e o negão vai começar a sentar o resto do tijolo. Eu vou deixar vocês acompanhando. O negão tá lá em cima já, né? Deixa eu limpar essa câmera aqui que tá... O negão já arrumou as mangueiras, né, negão? Uma mangueira assim. Lá dentro. É, assim. Legal. Tá ficando legal. Tá mais legal, que nem diz o... É quase que dizer, né? Deixando assim, eu arredondei pra vir pra cá. Sim. Não vai ser rebocado mesmo, por dentro. Não. Aí ninguém vai ver. Não, tira a boca daqui. Vai rebocar só por fora, né? Sim, só aqui ela vai lá dentro. Ah, lá dentro não tem condição. Tem como. E o dia tá chuvoso, ó. Ontem tava um sol bem bom, né? Agora tá chuvoso, não sei se dá pra ver, dá, ó. E o negão tá terminando.
Depois eu amasso mais um pouquinho. Ó, ele já rebocou esse ladinho aqui. Terminou ali. Agora tá fazendo dentro. Você achou que ia ficar pequenininho? Nós temos maciço aqui, ó. Tiro maciço aqui, tiro maciço lá, tiro maciço aqui, ó. Vai ficar, é um tiro maciço da solução aqui, ó. Vai ficar só uma boquinha pequenininha assim. Eu falei que não ia ficar grandão. Ela ficou alta, ela ficou estreita de cima. Ah, mas que bom. Você vai ficar a pastilha da fantasma. Legal. Tira fininha assim, tira fininha assim, e só coloca ela assim. Vai ficando legal, né? Deixa eu ver certinho ali pra não perder. É, vou comprar cerâmica aquela que parece ser tijolinho, né? Bom dia! Bora para mais um vlog construindo com a família Santos. Nós vamos lá comprar a cerâmica e, se der, a massa corrida. Eu vou mostrar tudo pra vocês, qual que eu vou escolher. Nós fomos lá e já compramos, né, legal? Já escolhemos qual que nós vamos colocar na lareira. Nós não filmamos porque tava muita chuva, muito forte e as ruas estavam muito ruins. E lá também tava chovendo muito. Eu não quis tirar o celular. Mas eu vou mostrar pra vocês depois. Eu comprei aquele pra boca da lareira e aquele cerâmica. Depois vocês vão ver. O Negão fazendo. Vai ficar muito top. E o Negão começou a fazer a marcação. Nós pegamos cerâmica com formato de pedra, né, Negão? Eu tava junto no 19. E logo ele vai começar a fazer. Eu vou ter que quebrar, né? Cara, isso não tá lá. Vou colocar a primeira na lareira, né? Primeira pedra na lareira. Primeira pedra na lareira. Depois vocês vão ver o resultado, que bonito que vai ficar, né? Parece formato de pedra, né, olha. Ele é formato de pedra em relevo, olha. Olha. Que legal. Depois o que vai aqui? Só a gente tem que comprar outro desse daí. Isso aqui falou que vai esperar, né? Ele colocar também um porcelanato por dentro, você pode? É, se colocar só aquele, tipo aquele ali, né? Dá pra fazer um quadrado por dentro. Nossa, vai ficar muito lindo. Se eu fazer esse aqui, eu vou cortar a cerâmica aqui só. Sim. Isso aqui não cola, porque se colasse pra cima aqui, não colasse, não tem que deixar do lado. Eu acho melhor deixar do lado, legal. Do lado, né? E eu acho que aqui, acho que eu vou colocar esses daqui, né? O que você acha? Sim, tipo assim. É, pra ficar mais legal. Olha como é que tá ficando.
aqui. Tá muito legal, legal. Agora tem que colocar essa pedra aqui mesmo. Essa pedra aqui. A pedra de mármore? De mármore. Então, eu acho que por dentro eu vou revestir com a pedra de mármore preta, assim vai ficar bem. Tem que comprar, não vai cá agora com a imagem preta. Tem lá. Tem aquela lá. Tem que ser dessa largura aqui, ó. Olha, tá ficando assim. Tá repreendido. Olha. O negão tá quase terminando, né, negão? Olha como é que tá ficando. Falta só ali e aquele cantinho lá. Mas ficou bonito, né, legal? Ficou top de linha, digno de uma lareira linda, maravilhosa. E nós somos desses. Nós somos chique bem. E o negão vai fazer essa aqui também, nessa parte aqui, né? Vai colocar aqui também, até aqui embaixo. Que daqui vai ser a parede da almofada do sofá. Eu quis mostrar o vídeo no outro dia. Olha, ele fez nossa corrida nessa parte aqui que eu mostrei pra vocês. E olha como é que ficou. Olha, ficou assim, ó. Ele rejuntou lá onde que coloca a lenha. E que vai ser bom, só que ele ainda vai colocar o tijolo refratário por dentro, né? Pra terminar a lareira. E por fora ele ficou assim, ó. Daí ele vai agora passar a massa corrida. A massa corrida aqui, ó, na porta. E acho que vai passar no teto. Mas é mais provavelmente hoje na porta e aqui nas paredes. Até aqui mais ou menos, porque pra baixo ele vai colocar cerâmica, né? E daqui, ó, desse coisinho aqui, ó, pra baixo ele vai colocar cerâmica. E nós vamos abaixar um pouco mais o sofá e aumentar mais pra frente, porque ele ficou muito pequenininho, ó. Ele vai quebrar, vai deixar abaixar essa laje aqui até aqui, ó, vai ficar pra baixo. E vai puxar um pouco mais pra frente, pra nós poder deitar no sofá, né? Daqui ele vai colocar essa cerâmica aqui, ó, né? E vai passar massa corrida em tudo aqui, ó. As portas aqui, vai passar massa corrida pra poder colocar a cortina, né? Mas a lareira tá assim. Olha que linda. Olha que bonito que ficou, parece um quadro, olha. Linda, linda, linda. Eu amei. Amei, amado. Vamos aqui nesse vídeo, porque na verdade eu queria mostrar a lareira. Então o vídeo da lareira está pronto, ó. Como vocês podem mesmo ver, ó. Deixa eu mostrar direitinho pra vocês. E vou finalizar ela. Finalizar aqui, porque esse vídeo, o intuito era terminar a lareira, né? E como ele já terminou toda por fora, e só falta colocar os tijolinhos refratário. Então praticamente a lareira está pronta, olha. Olha, tudo bem elaboradinho, olha. Meu esposo é muito caprichoso, olha. Olha. Ele é muito caprichoso. Mas tá aí então a nossa lareira. Fiquem todos com Deus, tá? Deus abençoe todos vocês. Siga meu canal, compartilha, comenta. Deixa seu likezinho. Um beijão pra todos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Que o próximo vídeo vai ser ele passando a massa corrida, tá? Beijão. Fui!